Olá, minhas amoras e meus amores, meus amigos e meus amigos, tudo bem com vocês? Eu estou melhor do que mereço, graças a Deus. Espero que com vocês esteja tudo bem. Para quem não sabe, meu nome é Eva, da cidade de Ipatinga, Minas Gerais, do canal Garrafas Decoradas versus Criatividade de Eva. E para quem sabe, a mesma coisa não muda nada. Então, minha gente, muito tempo que eu não faço um vídeo assim longo, né? Só fazendo shorts. Eu não tenho postado todos os dias, eu já falei que fica difícil, né? Postar todos os dias, mas quando dá, eu tô por aqui. Eu tô por aqui mesmo. Então, minha gente, eu participei de uma reunião esses dias, no CRAS. Toda semana eu participo, né? Teve duas profissionais lá, uma advogada e a outra é psicóloga. E elas palestraram para nós. Aqui ninguém gosta de palestras. Falar que vai ter palestra, ninguém vai. Gosta de falar que vai ter roda de conversa, vai muita gente. Então, esse dia, inclusive, teve muita gente. Na roda de conversa, no serviço de convivência social. Às vezes eu me enrolo aí com as siglas, tá? Que é SC. Depois eu vou olhar e vou falar com vocês como é que é. Só sei que é serviço de convivência. É para as pessoas de mais idade, tá, pessoal? Mas tem novo também que vai. Então, o tema abordado foi mediação de conflitos, a comunicação sem violência. Então, minha gente, às vezes a gente pensa assim que violência é só bater no outro, só violência física, mas não é. Tem a violência psicológica. Então, foi abordado lá o tema muitas vezes, quando as pessoas. Olha, tá tendo barulho ali, de vez em quando passa um carro, uma coisa assim. Vou colocar o microfone de lapela aqui, para ver se ameniza um pouco, tá? Se tiver música, né? Música não pode, por causa dos direitos autorais. Então, vou colocar aqui, né, para não aparecer tanto barulho aí. Então, minha gente, no comércio, por exemplo, eu vi um estudo, vi uma matéria uma vez, dizendo que o Brasil é o campeão em maus tratos no comércio. As atendentes do balcão ali, você vai comprar uma coisa e não é bem tratado ali. O comércio é os funcionários, a maioria é mulher, né? Porque às vezes, quando eu falo funcionária, é porque a maioria do pessoal que trabalha no comércio é a presença feminina. Tem a presença feminina muito grande no comércio, né? Até porque o salário não é alto. E você sabe, os homens gostam de procurar um lugar que eles possam ganhar mais. Sobra para quem? Para ganhar os salários mais baixos, que é no comércio, por exemplo. As mulheres. Tá certo que diz que o comércio é um dos campeões em vagas de emprego. Mas a maioria é mulher. Às vezes o homem ali ocupa a gerência, ali o homem sempre é o gerente, é o segurança. Mas o que está ali no dia a dia, que faz a roda da economia girar ali, são as mulheres, tanto aquelas que estão atendendo como as que chegam para ser atendidas. A maioria das pessoas que vai fazer compra vai na loja de serviço, uma loja grande. A maioria é mulher ali. A presença de homem é muito pequena. Então, minha gente, fiquei até triste com isso, que vi dizer que o Brasil é um dos campeões em maus tratos no comércio. A clientela é maltratada e muitas vezes os próprios atendentes também são maltratados. Inclusive, tem uma amiga da minha filha que ela chegou a entrar em depressão, que ela foi trabalhar no shopping. E lá, na loja que ela trabalhava, acho que é frequentado mais essas madamezinhas, né? Essas pessoas que acham melhor do que os outros. E
chegava ali para comprar, maltratava ela. Na loja de bijuterias, que ela trabalhava lá no shopping. Maltratava ela. Agora ela está trabalhando na loja de bijuterias aqui no bairro e elogiou demais a patroa. Disse que a patroa é um doce de pessoa. Lá no shopping ela era maltratada pelos clientes que iam lá. Pelos patrões, não sei se era não. Mas a clientela que ia disse que maltratava ela demais. Eu não sei qual tipo de maltrato que ela recebia. Esse detalhe aí eu não sei não. Mas, inclusive, nesse dia que a gente teve essa palestra lá no CRAS, muito boa na mediação de conflitos e violências, comunicação sem violência, eu entrei na padaria, perguntei quanto que era o bolo, a balconista só falou assim comigo. É de 80 a R$ 100. Acho que é R$ 58 o quilo. É de 80 a R$ 100. Nem falou assim comigo. Eu esperava que ela tivesse falado assim comigo. Não, só dá para saber quando pesar. Eu vou pesar para a senhora? Não, ela só falou assim comigo. É de 80 a R$ 100. Aí eu pensei, não falei nada, não olhei para ela. Perguntei a ela quanto que era, ela repetiu. De 80 a R$ 100, eu ia comprar um bolo pro meu aniversário da minha neta que acabou de fazer 4 meses. É para comemorar o 4 meses aniversário dela aqui em casa, né? Quando a balconista falou que era de 80 a R$ 100, falou essa palavra seca assim, não falou mais nada, eu pensei comigo assim, não, então não vou querer, não vou comprar. Não falei nada. Só falei assim, depois eu passei, na hora que eu tava saindo. Achei no outro lugar, comprei até dois. Comprei um de 45 e comprei outro de R$ 15. O mais pequeno era mais bonitinho, que é todo decorado com chocolate colorido. Chocolate granulado colorido. Aí, tudo bem. Aí deu para me comprar até mais coisas com o dinheiro que eu estava, né? A gente precisa, gente, tá procurando comprar o estritamente necessário. E procura, não deu certo no começo, a gente vai para o outro. Então foi muito bom, assim, é muito bom a gente estar sabendo como tratar as pessoas. Gente, vamos aprender, conversar com a educação com as pessoas. Foi muito boa a palestra dos profissionais lá, que ensina ali a gente conversar, a gente está tratando bem, porque a gente gosta de ser bem tratado, então a gente tem que tratar os outros bem também. Então, minha gente, eu estou tendo pouco vídeo para me postar. Mas aí os meus amigos foram na Serra da Piedade, que é perto de Belo Horizonte. Ano passado eu fui. Esse ano eu não pude ir. Eles foram e fizeram bastante vídeos lá. Eu vou postar um aí para vocês verem. É Serra da Piedade. Santuário, esqueci o nome da padroeira lá, tá? Eu sei que lá a gente sobe uma serra, de lá de cima a gente fica em cima da. A gente fica no meio das nuvens e fica no meio das nuvens e é muito legal lá. É perto, de lá dá para ver umas 3 cidades. Dá para a gente ver Belo Horizonte, acho que Santa Luzia e Caetés, né? Fica em Caetés o santuário da Serra da Piedade. Acho que é Nossa Senhora da Piedade, padroeira. E eu vou postar aí para vocês. Tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, minha gente, vamos tratar bem as pessoas, porque, né? Todo lugar é bom a gente estar tratando bem. A gente não conversar com o outro com rispidez, com falta de educação, com falta de respeito, tá? Do mesmo jeito que a gente gosta de ser tratado, a gente também deve tratar os outros. Tá bom? Então, aqui é Eva.
Ah, antes de eu terminar, eu vou falar um negócio. Olha, dizem que lá em Rainha Isabel, canais grandes lá do São Marcelino Colatino foi hackeado. E o do Patrício e da Dona Jeane também. Também. Isso pode acontecer com qualquer pessoa, né? Principalmente para quem tem canais grandes. Eu creio que, pelo tanto de servidores que eles têm, não demora eles vão ser. Eles vão recuperar tudo que eles perderam. E o meu canal aqui, Garrafa Decorados, vê as criatividades de Eva, não é monetizado, não. Mas não é porque eu não tenho tempo de estar me dedicando, né? Mas eles lá, eles têm mais de 1 milhão de seguidores, de inscritos, né? Quem puder aí, gente, me abraça aí, se inscreva aí no meu canal. Como é que é a musiquinha? Eu acho que eu vou ver se eu canto aqui. Depois eu vou relembrar e vou cantar. Eu tô com medo de cantar e cantar errado. Aqui é Eva da cidade de Patinga, Minas Gerais. O canal é Rápido Canal, diversa criatividade é Eva. Deus abençoe vocês, fiquem com Deus. Beijão! Estou começando a dar sono.